as avezinhas a voar. O céu está tão bonito. Porra, estava aqui um mosquito. Mas mosquitos cá em casa? Mas isto é uma casa de ricos, então mosquitos é para os pobres, que é isto? Mosquitos cá em casa, que é isto? Alberto, deixa estar nesta época do ano, é uma praga que não nos larga. Então vamos lá para Benidorm, vão para um sítio qualquer, ficam mais descansados do que andar aqui, caralho. Realmente os mosquitos não gostam de praia. Ora mais, e vão todos uns atrás dos outros, deve ter mela que vai à frente. Ah, eu já feliz, está a ver isto? É um spray para os mosquitos. Anda cá, mosquito. Alberto, eu não quero desanimar, mas um spray ao ar livre é capaz de não dar assim grande resultado. Dá, e mata. Ai. Pode não matar, mas desmoraliza um bocadinho. O que é que a carocha está a ler? Hein? Eu não ouvi, é o jornal. O jornal? Então ainda ontem ler o jornal, ou está a ler o jornal de mim? Roberto, ele lê o jornal todos os dias. Ah, se vicia porque é bom, hein? Espera, ler o jornal não é vício nenhum, é uma necessidade. Olha, para mim é importante estar a par do que acontece no mundo. O que é que tem de extraordinário o que acontece no mundo? O mundo fica lá tão longe? Roberto, espera, não diga uma coisa dessas. O mundo está em todo lado, o mundo é aqui, bem perto de nós. Olha, por exemplo, ainda ontem li no jornal que foi avistado um ovni aqui, ao pé da Quinta da Armada. Oh, também eu avistei meio dos ovnis ali há bocado no frigorífico. Você não percebeu o que eu disse? Eu disse ovni. Ovni? Pois eu gosto de ovnis de galinha, gosto de ovnis de pata, de codorniz, que são pequeninos, mas eu gosto. Olha lá, você sabe o que são ovnis? Tu não sei quem é que não sabe o que são. E o Pires? Pires faz ovnis como ninguém. Faz ovnis mexidos, ovnis estrelados, que aquilo é... Ah, espetacular. Certo, ovnis são objetos voadores não identificados. Mas deviam estar identificados, pelo menos com uma coisinha lá no fundo dos olhos, a dizer garantia, validade, aquelas coisas... São naves espaciais que vêm de outros planetas. Ah, caroça, já podia estar a ver que eu não estou a ver. Está-se a referir a esses ovnis, não é? Claro, então, você conhece outros. Não, pois, assim, de momento não conheço estes voadores não identificados. Este é que eu conheço. Ah, já está. Não identificados e falecidos. Ai, Berto, sabe uma coisa? Eu adorava fazer uma viagem numa nave espacial. Também eu. Tenho que ir naquela classe de executiva, a gente ir ali, a ver o mar. E... Palpita-me que os extraterrestres não têm executivos. Então e o pessoal do Jet Set, onde é que vem? Eu acho que os extraterrestres não têm Jet Set. Então e os cocktails? Quem é que faz os cocktails? Sei lá, eu acho que eles não dão cocktails. Ah, então quer dizer, não tem Jet Set? Não tem cocktails? Não tem classe executiva? Aquilo não... Ah, são pindéricos. São plintas. Que horror, vê lá se despachas! Oh! Mãe, não posso ir para a escola. Mas não podes ir para a escola porquê? Estou doente. Estás doente? Mas o que é que tu sentes, filho? Sinto aqui uma coisa na cabeça. Sentes uma coisa na cabeça? Ah, se ele não sentisse nada na cabeça é que era mau sinal. E aqui deste lado na barriga? Também sentes uma coisa na barriga? Deve sentir comida porque ele come que nem um alarve. Que o pequeno é um alarve? Não, é um alarve pequeno, mas promete. Oh, filho, o que é que tu sentes mais, meu rico menino? O que é que sinto sintomas por todo o lado. Sintomas? Ai, que horror! Quando é que te doem os sintomas? Diz lá. Doem-me em toda a parte, daqui, na sala, em todo o lado. Em vez de estar para aqui com esta conversa, chama-me, faz favor, um médico, uma ambulância, duas ambulâncias, chama qualquer três coisa. Três ambulâncias e um... Oh, meu rico menino, mas sentes-te mesmo mal, meu filho? Ai, eu, que sintomas é que são? Onde é que... Eu posso explicar, são sintomas de quem tem uma prova escrita, não é? E não estudou a ponta do chavelho. Mas o teu professor está doido? Ele pensa que tu és algum escritor? Olha aqui. Dalete, parece que nunca andaste na escola. Então, mas sempre existiram provas escritas, ao menos para saber se os putos sabem saber escrever, não é? Mas eu pensava que as coisas estavam muito mais evoluídas, que já não era preciso saber escrever. Oh! Galete, para que é que tu mandas um menininho à escola? Para ver se o puto não me chateia durante o dia todo. Não. Para ver se ele aprende alguma coisa para ser alguém. E tu dizes, estás a dizer, a insinuar que o meu menino não é alguém? É alguém, é como os outros putos. Só
são péssimos. E agora mantém-se aí um problema que é aquilo que dizem na televisão, que é o insucesso escolar. Insucesso escolar por culpa dos professores. Porque se proibissem os professores dar notas negativas, acabava com o insucesso escolar. Claro. Oh, Melga, que prova é que tu vais ter hoje? Vou ter prova de meio físico. Ah, olha, a tua mãe te explica o que eu tenho mais fazer. Oh, filho, mas isso é facilíssimo. Então, um meio físico, como o nome indica, fica aqui mesmo nesta zona do meio. É isso. Meio físico? Sim. É as montanhas, os rios, os astros, estrelas. Ai, as estrelas? Por que é que tu não disseste há mais tempo? Estrelas é comigo. Conheces-as todas, filha, todas. Conheces a Cassandra? Até não conheço muito bem a Cassandra. A Cassandra foi aquela que fez a telenovela da tarde. Eu só conheço as estrelas. Não, que estrelas? As modernas. Isso é que é mais complicado, filha. Só conheço as antigas. Olha, a Lucélia Pires, a outra... A Glória Pires e a Lucélia Santos. Ouve bem o que a tua mãe te está a dizer. Ouve bem estas explicações. Porque tu, quando fizeres o teste, é que vais ver estrelas de verdade. E se tu não te calas, levas um murro no olho, tu é que ficas a ver estrelas, ouviste? Oh, Fifi. São dois ovos estrelados, não é? Ora, pois claro, Lourinho, ainda bem que pediste ao teu tiozinho, estás a ver aqui, portanto, isto é o sistema lá de cima, não é lá de cima, isto é a lua cá, até que ele vesse, oh lua que vais tão alta, com tanta inspiração. Já me parou o relógio, já não sei que horas são, mas isto é um problema que eu tenho a ver. E então, perguntas ao teu tio tudo, o teu tio responde, que tu cai para essas coisas, meu rico sobrinho. O tio sabe mesmo tudo, não sabe? Tudo, sei mais que tudo. O teu tio está assim, a meio caminho entre o Einstein e o Alberto João Jardim. Esse Einstein é algum presidente de uma região autónoma, não? Não, então deixa ficar o Einstein, ficas decididamente mais para o lado do Alberto João. Então, o meu sobrinho, pergunte-lhe ao que quiser que eu cá estou para responder. Tio, porquê que o céu é azul? Ah, eu é que respondo. Então, porquê que o céu é azul? Então, está-se mesmo a ver. É chamado trio campeonato. O Pinto da Costa, que matricha, mandou pintar o céu. Então, quando o Sporting ganhar o campeonato, o céu, se calhar, fica verde. Pois. Não, filho, vais ter muito que esperar por isso. De certeza absoluta. Outra pergunta para o teu tio responder. O que é um satélite? O que é um satélite? Então, portanto, o que é um satélite? O 73, 73. Ah, o satélite é assim um clube como o Alverca. É sempre. Como o Alverca. Quer dizer, não comes o Alverca, é como. Espera aí um bocadinho a Alverca. Não é tudo junto. E uma nebulosa? Uma nebulosa. Isso é que é uma pergunta. Isso que não se brinca. Uma. O quê? Nebulosa. Nebulosa, pois claro, uma nebulosa. Uma nebulosa é assim uma coisa. É como os negócios do teu tio. Nebulosa. Oh, Pires, calas, tu vais ali para aquele cantinho, virado de costas para cá. Está bem. Sou professor, manda, eu. Então, meu rico sobrinho, outra pergunta que o teu tio sabe tudo. O que é uma estrela cadente? O cadente, portanto, o Fernando Cadente, agora estamos a falar no futebol. Não é Fernando Cadente, é o Jorge Cadente. Cadente, pois. Como não deixavam jogar cá dentro, foi jogar lá para fora. Exato. Oh, filho, está calado. Filho, eu estou a dar aulas ao rapaz. Vá, Nuninho, despacha. Está na hora de ir para a escola. Vamos embora. Olha, diz-me só uma coisa. Com as explicações do teu tio, tu achas que vais subir a nota? Com as explicações do tio Berto, eu acho que vou ter uma grande nota. Ah, vai. Tu tens é uma grande lata, não é uma grande nota. Eu até fico orgulhoso comigo próprio. As coisas da ciência, eu sou um espetáculo. Esta filosofia. Esta filosofia do... Até me dá sono. Paguei-lo! Apaguei-luz! Mas para que tanta luz? Para quê? Estas luzes são da nave espacial que me trouxe do planeta Centauro 33. Eu até me concentro, que eu não estou despegado.
Desculpe, não tem nada a ver com a sua vida, mas isto não faz mal aos faróis, gasta a bateria, qualquer coisa. As nossas naves espaciais não têm bateria. Ah, não, nem viola baixa, não. Desculpe lá, é aquele bicho, aquilo é para que cilindrada mais ou menos? 3 trilhões. Nem um tigre, nem nada, só 3 trilhões. E daqui à praia do Meca é mais ou menos quanto tempo? Meia hora? Qual é a distância? Do Meco, ora, mama para cima, mama para lá. É 50 quilómetros, mais ou menos. Para percorrer essa distância, não precisamos mais do que 2 a 3 micronésimos de segundo. Micronésia? Então e as bichas da ponte? Em Centauro 33, há muito tempo que acabámos com as bichas. Ah, pois, a nós também não nos incomoda muito agora. Não vos incomodam as bichas de automóveis? Ah, está a falar dessas. Desculpe. Dessas? Claro. Nós acabámos com elas. Em Centauro 33, nós viajamos por autoestradas espaciotemporais. E é um descanso. Ah, oh, espaço! Agora que estou aqui em Centauro, agora que estou com Centauro... O senhor é extraterrestre de outro planeta? Claro, evidentemente. Claro, mas é pouco claro. Eu acho que devia ser mais escuro. Eu acho que o senhor devia ser verde. Na minha moto... É verde, são todos verdes. Há os de todas as cores. É como cá, é. Eu sou verde. Quer dizer, a minha alma é verde. A minha alma está porra, vê como a minha. Vê como a minha, eu também sou verde e branco. Eu hei de morrer, eu hei de morrer leão, hei de morrer leão. Eu sou um misto de leão e de pirilampo. Pirilampo? É, mas estou disfarçado. Eu vim aqui para fazer um estudo dos humanos. E das manas, e dos primos, e dos cunhados. O senhor escolheu a casa certa. Gilberto Felício de Nunes, o senhor pode-me estudar à sua vontade. Pois, o que é que acha do estudo que o senhor vai fazer? Hã? Está bem assim? De facto, o nosso computador indicou-nos que o senhor de Nunes era exatamente o espécime indicado para traçar o perfil da raça humana. Olha o computador. O gajo é esperto, mas claro, eu é o perfil, é de frente, é de lado, é esse computador, o senhor estude-me à sua vontade, que não, vai ver que não se arrepende. Senhor de Nunes. Faz favor, senhor. Mas ninguém pode saber que eu estou aqui, porque eu estou em missão ultra secreta. Senhor. O senhor não é pessoa para badalar, pois não? Não, por amor de Deus. Pois, senhor de Nunes, ninguém pode saber que eu sou um extraterrestre. Ninguém sabe, então eu... Esta boca é um túmulo. E ninguém pode saber, porque só nós dois é que sabemos que o extraterrestre, depois que lá. Oh, Pires! Pires, Indalete! Nuninho, venham cá! Está cá em casa um extraterrestre! Senhor de Nunes, eu chamei a sua atenção para o seguinte facto. Ninguém pode saber que eu estou cá. Não. Ninguém pode saber que eu sou um extraterrestre. Ninguém extraterrestre. Vamos inventar outro nome. Ora, o que é que eu já vou dizer que está cá um ser do outro planeta? Olha, meu mordomo, vais preparar aí um coquetel para o senhor extra. Incógnito, não se esqueça de que eu sou um incógnito. Para o senhor incógnito do outro planeta. Ah, estou a ver. E o cavalheiro chama-se... Esqueci do nome. Até não trouxe. Não, mas meio um nome, um qualquer, que seja vulgar. Eu vou buscar. Ai, o acarranjo. Para o nome das... O meu mordomo pode ser... Ah, o meu nome é Arthur Albarrã. Arthur Albarrã. E a careca? A careca? O que é a careca? A careca é aquela coisa que fica por baixo do cabelo. Mas eu por baixo do cabelo só tenho o estômago. Arranjá e outra nova. Tem o estômago baixo do cabelo? Você tem que ir ao médico lá em cima, falo com eles. Espera, outro nome, só um bocadinho. Eu estava a brincar. Ah. O meu nome é Miguel Esteves Cardoso. O Miguel Esteves Cardoso com umas orelhinhas assim de nada. O que se passa com as orelhas? Eu trouxe as orelhas que estavam no manual. Pois, mas eu trouxe errado para os outros nomes e esse nome também não acho que seja o melhor nome para... Caro senhor, eu tenho muito espesadarem. O meu nome verdadeiro é Manuela Mora Gatos.
Você é extraterrestre, não é? De facto, eu sou extraterrestre, sou de outro planeta, mas eu vim meticulosamente disfarçado. Como é que o senhor viu isso assim tão rapidamente? Pelos sapatos. De facto, são ótimos para caminhar em soalhos d'água, para ruas pantanosas, apartamentos flutuantes. Mas sabe o que é que eu acho? O senhor não cortou as unhas, então é... Mas esses sapatos estão... Para dançar o tango é capaz de ser um bocado complicado. Quem é o tango? O tango é o marido da tanga. Alberto, deixa de tanga. Pronto, então olha, vai lá preparar o copo de tango que o nosso amigo terrestre das unhas compridas está com uma fome do caralho. Está... Diga que sim, diga que sim. Sim, sim, vai lá. Era cortar um bocadinho, não ficava mal. É a minha opinião. Acha que sim? Sim. Acho sim. Pois, senhor de Nunes, eu ainda preciso saber muitas coisas acerca de vocês, dos vossos hábitos, mas tenho de ser rápido porque não tarda está aí a nave espacial para me levar de regresso ao Centauro 33. Mas faz favor de Centauro, deixa o senhor à vontade. Eu quero é que o senhor não se sinta como se estivesse em sua casa, se é que está em casa, e o Pires depois leva-o lá acima. Oh, senhor de Nunes, mas eu esta semana ainda tenho de visitar 6 sistemas solares. Não pense disso, homem. O senhor beba, trinque qualquer coisa, esteja à vontade. Isto é vida. Isto é que é vida. Não vale a pena o senhor estar aí com coisa. Ai, que pescado. Oh, então... Então, mas você está... Você está-me a comer o copo, estão a dizer... Esse vidro é cristal das caldas da rainha. Das caldas? Das caldas. Vou tomar nota. De facto, em Centauro, eu nunca tinha provado um cristal tão saboroso. Mas, amigo, isto não é para provar, isto é para beber. O senhor não percebe. Ai, Jesus. E o que é que vocês comem? A gente cá não olha isto de vidros, nunca comemos, sabe? Mas é... Jesus à portuguesa, feijoada à transmontana, iscas com couve lombarda, tudo. Deixe-me tomar nota. Sim, senhor. E agora, falando na nota, como é que o verdadeiro nome que o senhor tem, que está-me a fazer uma confusão... O meu nome é Zurmélio Alfka e Ômega de Estrepetoxoque Miocénio. Coitado. Mas se quiser, pode tratar-me por XPT. Ah, XPT. XPT. É assim que as minhas namoradas me tratam. XPT. Oh, XPT. Namorada. Ah, malandré. Deixa eu sentar aqui ao pé. Namoradas, hã? Até quantas namoradas é que tu tens, XPT? 5. Cinco. Uma para cada sexo. Uma para cada sexo, exato. Para cada sexo? Oh, XPT, e quantos sexos é que o meu amigo tem? Cinco sexos? Sim, mas há até quem tenha mais. Há mais que 5 sexos? Sim, sim. 10, 12. 12 sexos uma pessoa só? E consegue guardar isso tudo? Guarda perfeitamente. Há sempre um sítio para guardar cada sexo. Muito bem, deixa estar guardado que o outro está muito simples. O problema é que muitos sexos no mesmo indivíduo ele acaba por ficar muito luxurioso. Mas deve dar um certo gozo, não é? Dá. E vocês humanos, quantos sexos é que têm? Então nós temos... Olha, eu tenho um. Um? Só? Já chega, amigo. E o que é que você faz só com o sexo? Eu faço... Faço o que me deixam fazer, não é? E... Quando não o deixam fazer? Quando não deixam fazer,
Eu faço da mesma. Estou a perceber. E então quer dizer que há só um sexo? Quer dizer, há dois sexos. Há o sexo masculino e há o sexo feminino, não é? Às vezes há umas variaçõezinhas, mas isso já é areia demais para a sua nave espacial, senhor. E qual dos dois sexos é que procria? Procria? Ah, é uma porcaria. Procria, procria, o verbo procriar. Eu procrio, tu procrias. É o sexo feminino é que procria. Então você é do sexo feminino. Amigo, eu sou do sexo masculino, então eu tenho barba e tudo. E o sexo feminino não tem barba? Não tem barba, não tem barba. Nem escamas? Nem escamas, não tem nada dessas coisas. Oh, que pena! Que pena! E eu que adoro escamas. Eu também tenho escamas e... Sabe que aquilo que me põe completamente doido é ver um ser do outro sexo com escamas. Escamas, senhor. Escamas. Pois é, e também me põe doido às vezes essas escamas. Mas a mulher, eu vou-lhe explicar o que é a mulher, porque o senhor não está muito bem a ver. A mulher é assim um ser, assim, é pó de líquido doce, aquilo. Falando na minha... linguagem das barracas antigamente, são boas como homens, está a perceber? É até giro ver uma mulher conversar com um homem. Olá, querida, como está? Há quanto tempo eu não te vi? Oh, eu fui tomar café com a Cuca. Fomos ao centro comercial e depois fomos ao Rei dos Trapos, que estava em saldo, e gastei um dinheirão. Você não está a exagerar um bocadinho? Não. Pelo amor de Deus. Então, e o sexo masculino, como é? O sexo masculino já é diferente. O sexo masculino já é... Portanto, eu vou-lhe explicar o seu especial. O sexo masculino, o homem chega só ao pé do outro... Estás fora! Está tudo bem contigo? Olha, comprei um bólito de 7 mudanças para a frente e 2 para trás. Tem ar-condicionado, tem ventilação. Pus num telemóvel atrás para as crianças telefonarem. Está-se bem? É assim, senhor Petrião. Não me parece que nenhum dos sexos seja particularmente interessante. Pois, às vezes tem estas coisas, é o que se pode arranjar. Bom, seguindo em frente. Não vai em frente, que é capaz de partir o resto da mobília e vai-lhes ali para o lado. Porquê é que vocês usam tantas paredes ao arredor? Portanto, nós os ricos somos assim, é para proteger, para não haver problema. Se alguém se está a vestir, a parede isola. Ah, senhor. Posso ir ver o que é que está ali do outro lado? Oxa, PTO, pode ir à vontade. PTT. onde é que você vai, homem? Onde é que você vai? Então, eu fui só ali. Foi só ali. E como é que se vai só ali? Como o senhor vai ali? Nem bate com a cabeça ali. Não. É muito simples. Basta concentrarmos-nos e provocar a desintegração molecular das forças vetoriais. Quer dizer, se o senhor entrou, eu sou capaz de entrar também, não é? Naturalmente que sim. Então é de caras, eu vou. Você não sabe qual é que está fora, Gilberto Felício de Nunes. Portanto, entrar com a cabeça por ali. Isto é bom. Você, eu gosto de si, sabe? Gosto de si, gosto de ser assim. Oh, senhor de Nunes, é fundamental concentrar e a seguir fazer a desintegração molecular das forças vetoriais, de forma a que as moléculas fiquem à solta. Pois, eu já estou todos molecular, de certeza absoluta. Eu já não sei o que é que eu fazer, estou... Mais uma tentativa, faça favor. Ai, mais uma? Ai, gostou da primeira e... Concentre-se, com o olhar. Ai, é com o olhar. É. Mas cozinha eu, vai o olhar. Não brincas comigo, como brincaste há bocado. Gilberto Felício de Senhor de Nunes, qualquer coisa que está desregulada. Está tudo desregulado, você tem toda a razão, porque eu já não estou a ouvir bem, eu já o estou a ver assim, ó, seu irmão mais velho. Dois. Maninho, adivinha o que eu fiz hoje? Fui lanchar com a Coca, fomos ao centro comercial, olha, o Rei dos Trapos estava em saldo, gastei um dinheirão. É minha irmã. É do sexo feminino. É exatamente, como é que você descobriu que é do sexo feminino?
pela descrição que você fez há pouco. Ah, mas eu só quero que tu vejas o vestido que eu comprei. Olha, até vais cair de banda. Olha. De banda. Eu não caio, ele é que vai cair de certeza absoluta. Pele de cobra. Escamas. Idalete. Olá. Bem, adivinhem o que é que eu fiz hoje? Fui lanchar com a Chuchu, fomos as duas ao centro comercial, o rei dos trapos estava em saldos e eu gastei um dinheirão. É verdade. Senhora. Não imaginam o que é que eu comprei. Olha, comprei uma mala de pele de crocodilo, uns sapatos de pele de crocodilo, bem, e quando eu vos disser o preço, vocês até caem para a banda. Pele de crocodilo? Escamas! Este é o Michel XPTL, é um bacana, é de outro planeta, este senhor. Não acredito, ele é um extraterrestre. É, e sabes que tem 5 sexos. Oh. Olha o peso. Sim, comandante, sou eu, sim. Já, comandante. Já vem buscar-me. Oh, comandante, mas isto aqui é o paraíso. Imagina que há aqui umas criaturas que têm pele de crocodilo e de cobra. Escamas. Sim. Naturalmente, comandante. Já está. Caiu a chamada. Não. E vêm buscá-lo. Não. Então? Eles vêm para ficar. Sim. Assim que ouviram dizer que havia aqui pele de crocodilo e pele de cobra, escamas. Ai, vem para cá. E eles deram a respiração. Também têm sexo à brava como o senhor tem. Ai, vem cá, pronto, olha. Sabe o que é que vai acontecer cá em casa? A guerra dos sexos.